Moru, buon dia. Buon bini oyente nan. Contento che vos nanta sintonizzanos ave a trubi. Promeco nos cominsa, nos lo elevanos vos nanden adoracion pa medio di un cantica. E lastima chiquito, tempo eta aqui. Aor aya den cielo, su amor ti mesmidi. Canta, canta, na Cristo dunalor. Canta, canta, e gloria di Signor. Amen. Nostra lesa foi de e-book Conflito e Curaxi, escrevi do de profeta Senhora Ellen White. E meditação de ave 28 de março está intitulada E Cantica de Moisés e de Elamchi. Senhor está me fortaleça e me cantica. E ela vira me salvação. E está me Deus. E lo me alabe. E Deus de me tata. E lo me glorifique. Êxodo capítulo 5, versículo 2. Fode e peligro mais terrível, um anoche a trazer liberdade completo. E multitude enorme e indefenso de esclavo não, que não tava tem e costumbre de brinca de guerra, rende muê, mucha e bestia não, que ela manda delante não, e é exército não poderoso de Egipto que tava tabinando atrás, perseguindo não, a mira não caminha da abre, para meio de divisão de e água não, e não inimigo não a hora surpreender no momento que não espera triunfo. Jeová só a trazer salvação para não. E não coração abrirá na dia com gratitude e fé. Não emoção a hora expressar de cantica de alabança. Espírito de Deus a que deriva Moisés. E ela guia o pueblo de um himno triunfante de agradecimento. E promete e um de e mijo himno não cuende conhecer. E cantica ei não está pertenecer solamente na e pueblo judio. E está mostra delante na e destruição de todo inimigo de justiça e a vitória final de Israel de Deus. E profeta de Patmos tamira e multitude vestida de panha blanco quende não a recebi e vitória para riba e la man de glas mescla com candela, com arpa não com Deus aduna não. E não a canta e cantica de Moisés, e servidor de Deus e a cantica de Elamchi. Revelação capítulo 5, versículo 2 e 3. Do de liberar nos alma não foi de esclavitude de pica, Deus a realizar para nós uma liberação mais grande que o senão de Eudil não na Elamancorá. Maneira e exército hebreu, nos mestre alabar Senhor com alma e coração e voz para sua obra na maravilhosa na Yunan de Hende. Esse não que está viva, riba e misericórdia na grande de Deus, e que sa, que Deus o dona não está limita, lobiste e farra de gozo e canta melodia de nan coração para Senhor. E bendiciona diário que nos está recebi, foi de mão de Deus. E mais que tudo outra coisa, é morto de Jesus, que traz felicidade e cielo na nos alcance, mas é um tema de gratitude permanente. Tur e habitante na de cielo, está uni de alabar Deus. Laga nos sinha e cantica de e angel na awor. Para nos por cantar, ora nos uni de um grupo na brilhante. Querido oyente, danke para escuchar nos. Passa um feliz dia e até amanhã com Deus que.